tudo isso. Existe toda uma política. Existe toda uma política. E são coisas graves. O que está por trás daí são coisas graves. Políticas. Eu cito dois casos sempre. Um é o caso da Índia, que foi dominada politicamente e militarmente pela Inglaterra, mas como tinha uma cultura forte, própria, peculiar, singular, deu um caminho político para a Índia se libertar. E quando eu falo a vocês na lavagem cerebral que nós recebemos desde meninos, é porque eu mesmo levei essa, eu mesmo sofri essa lavagem cerebral. É um filme profundamente significativo. Ele se baseia num poema de Rudyard Kipling, que era o poeta do imperialismo inglês. E a ação se passa na Índia. E os mocinhos do filme são três soldados ingleses. Os bandidos são os indianos que estão liderando a luta pela independência. Quer dizer, era Gandhi, Nehru. Não eram eles, não, tinha outros nomes. Que eram apresentados como fanáticos, como os árabes estão sendo agora. Fanáticos. Fanáticos porque lutavam contra os ingleses. Pois bem, e o herói central, o que dá nome ao filme, era um indiano traidor, Gunga Din. Gunga Din, o sonho dele era ser soldado inglês. Soldado inglês não pode ser não, mas a gente vai lhe dar o emprego, você vai ser o fornecedor d'água. Era o aguadeiro. Então, os ingleses lá atirando contra os indianos e Gunga Din dando água a eles. E é o herói do filme. Pois bem, na hora mais importante, os indianos que estão lutando pela independência da Índia organizam uma emboscada contra o exército inglês. Gunga Din sobe na torre de um templo lá e com a corneta dá o toque de alarme e o exército inglês escapa. E agora os indianos vão e metralham Gunga Din. E a cena final é o enterro glorioso do herói Gunga Din. Então aparece Gunga Din sendo enterrado, levado no ombro de soldados ingleses, e aparece o rosto dele assim, bem grande, sorridente na tela, e ele sendo admitido como soldado e imediatamente promovido a cabo, depois de morto, coitado. E eu chorava com pena de Gunga Din, chorando, e contra Gandhi e Nehru, tá certo? Depois é que eu comecei a pensar e comecei a ver que eu estava errado. Mas eu estou contando uma coisa do cinema dos anos 40, mas, ou dos anos 50, por aí. Mas mais recentemente, a gente tem a versão moderna de Gunga Din, Indiana Jones, um filme que a gente vê, se diverte, interessante. Começa logo, a primeira cena, ele saqueando o patrimônio arqueológico de um país sul-americano. Começa por aí. Depois eu me lembrei de uma cena que ele está no Cairo, aí aparece um árabe, por acaso, um árabe. Parece um árabe todo vestido de preto. Aí o árabe pega aquela espada curva dos árabes, a cimitarra, e começa a fazer evoluções assim, as evoluções mais elegantes do mundo. Aí Gunga Din mete a mão na cintura. Oh, Gunga Din não. Indiana Jones mete a mão na cintura, puxa o revólver, dá um tiro na caixa dos peitos dele, ele cai para o outro mundo. A gente ri porque a cena é engraçada. Mas vocês estão vendo, por que o árabe, em primeiro lugar? Em segundo lugar, a superioridade de armas. Os Estados Unidos, antigamente,
quando queriam dominar um país, mandavam um ou dois porta-aviões e ameaçavam com os fuzileiros navais, né? Mas hoje eles mandam Michael Jackson e Madonna. Não precisa, não. É mais barato e é muito mais eficiente.